Oi pessoal, eu sou a Ana e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. E pessoal, desculpa se vocês estiverem ouvindo os barulhos de fundo, mas é a televisão, ensinada com o celular e a Julie latindo. Mas é porque ninguém sabe que eu tô gravando aqui meio que escondido. E assim, hoje não era pra ser esse vídeo, hoje era pra ser o vídeo que eu já tinha gravado, mas. É, por causa do vídeo anterior, vai ser esse vídeo aqui. Então, pessoal, eu li lá na página do Adam com. Com os negócios lá que eu esqueci o nome, né? O Adam Marrabot. Que. Demora. Ao invés de demorar de 4 a 8 minutos, demora de 20 a 40 minutos. Ou seja, demora muito mais. Mas enfim, agora gente, eu acabei de chegar da escola. É melhor a gente torcer para que o ovo não tenha chocado sem a gente, né? Que ele ficou aí parado no tempo. Que só agora. E que. A gente consiga ver ele chocando, né? Vai ser muito legal. Mas, assim, antes de começar um vídeo, eu queria enviar um salve para. Eu queria enviar um salve para o Corriberd. Pessoal, desculpa aí se eu tiver. Enviando salve mais uma vez e tal, mas. Até que não tenha nenhum problema, mas, tipo. Por precaução, às vezes eu realmente envio salve mais de uma vez pra uma pessoa, ou às vezes é porque realmente a pessoa foi muito legal e tal, né? Mas, enfim. Vou enviar um salve aqui pra um monte de gente hoje. Eu queria também enviar um salve para o Thunder Gamer. Para o Marcos Vinícius. E é, pessoal. No dia anterior, aconteceu uma tragédia, né? A mãe, ou seja, o nome dela é Green. A Green, a mãe do ovinho, ela morreu. Sufocada, muito triste. E um salve para o Máximo Emerson. E é só isso, gente. Vamos lá para o vídeo. Agora eu vou falar bem menos, ok? Desculpa mesmo, muito, muito pelos barulhos do fundo. Eu sei, tá bem chato, até pra mim tá chato. Eu não vou ficar assim, pausando na hora que a gente vai dentro do mundo, porque eu não quero que, tipo, vai que às vezes vocês perdem ele nascer. Eu não quero que isso aconteça. E é isso, gente. Ó, tamo entrando aqui. E pessoal, eu queria que vocês colocassem nomes aí nos comentários. Pro pai dos dragões, né? Eu já sei que tá mãe chama Blue. Acho que a mãe chamava Green, que tá o. Isso, ele, o ovo não chocou ainda, mas enfim, ó. Esse aqui é o pai, ó. A mãe chamava Green e ela era verde. Né? Mas, tipo, o nome também super combinou. Não só porque ela é verde, mas também o nome é super bonito, né, galera? Green, olha só que nome legal. Aí, que vocês acham desse aqui que se chama Blue? A Green e o Blue. E o filhotinho. Gente, eu acho que o filhotinho vai ser verde também. Porque a mãe era verde, né? Se o filhotinho for verde. Não, independente do nome do filhote, eu vou colocar o um nome de Green por causa da mãe dele. E a Green, ela não vai participar da série Como Entrar no Dragão, porque ela virou sim uma mascote aqui do canal, né? A Green acabou sendo o meu dragão preferido. É, assim, desse. Do Minecraft inteiro, a Green é meu dragão preferido, né? Por causa da história dela marcante. Então. Independente da cor do filhote, eu vou colocar o nome de Green.
O Blue tá ansioso. Ou é só o porco que tá empurrando o Blue mesmo? Ô, Blue, tô com medo de deixar você andar livremente e você sufocar que nem a Green. Aí não vai ser legal, né? Tipo, não vai ser nada legal. Então, por enquanto, eu vou deixar você sentado mesmo, viu? Blue. Esse porco tá atrapalhando muito. Sai daqui, porco. É, pessoal, agora é esperar mesmo. Lembrando que eu quero que vocês vejam, então não vou pausar a partir de agora. Mas enfim, né? Quer dizer, eu vou tentar não pausar a partir de agora. Ai, demora muito tempo. Falta mais uns 20 minutos, sei lá, pra ele nascer ainda. Aguenta as pontas aí comigo, galera. E pessoal, caso vocês queiram esse addon barra mod aí, ou addon com scripts, isso, lembrei. Eu já ensinei como é que baixa aqui no canal. Eu acho que o ovo não vai nascer assim nos 20 minutos certinho. Acho que vai nascer pertinho nos 20 minutos. Porque antes de gravar já passou um tempinho. E o gravar aí acho que não ficou em 20 minutos certinho, né? Então. Tá quase, galera. Tá muito quase. Talvez ultrapasse os 40, né? Só que na página do mod, quer dizer, do addon com scripts, eu li em inglês mesmo. Eu não sou assim fluente em inglês nem nada do tipo. Eu só sei algumas coisas, mas eu consegui ler a parte dos ovos que diz que demora 20 a 40 minutos. Até que é um pouquinho legal, assim dizer. Acho que, na verdade, acho que deveria demorar, acho que de 10 a 15 minutinhos. Mas tá bom. Já tá muito, muito ótimo. Só desse ter botado ovo. Em breve eu vou fazer o tutorial de como
fazer os dragões botarem ovos. E explicando sobre. Aí vai ser em outro vídeo já, tá? E falando se eles não spawnam naturalmente ou não. Já descobri uma coisa com o inscrito meu. Pelo menos eu acho que você tem inscrito. Vamos esperar. Falta menos de 10 minutos pra nascer. Vamos lá, um momento de tensão. Só dele não ter nascido ainda, né? Eu tô muito feliz por causa disso. Tô dando esses cliques assim na tela, gente, pra tela não escurecer ou apagar, né? Né, Blue? Falta aproximadamente uns 7 minutos. Menos, né? Menos. Eu não sei se ele faz alguma coisa antes de nascer. Ou se ele só. Tipo, só meio destruído nada, mas vamos ver. Som no máximo, por favor. Pra gente ouvir qualquer coisinha. Porque agora tá muito arriscado a gente colocar de. Pra gente mudar o clima, mas tá bom. Aí foi. Não quero chuva pra atrapalhar a audição de vocês. Aí, vamos lá. Falta acho que uns 6 minutinhos. Com certeza menos de 6 minutos. Mas vambora. Vai, nossa. Peraí, galera. O vinho não nasce sem mim. Ou se quiser, pode nascer. Não nasceu sem mim.
Vamos continuar esperando, né, galera? Se você tá assistindo, se você assistiu o vídeo até agora, comenta hashtag NasceGreen. Ai, galera, ele pode nascer a qualquer momento agora. É sério, eu não tô brincando. Faltam uns 4, 3 minutos, 2 minutos, eu não sei. Ele pode nascer a qualquer momento. Vai lá, hashtag nasce green. Nasce green. Vai, green, nasce. Ô, green, vê se não passa dos 40 minutos, né? Porque, se eu não me engano, aquele vídeo tá tendo um pouquinho mais de 20 minutos. Então, ajuda aí, né, Green? Ufa, 2 minutinhos, ufa. Aqui já tá 18, gente, 18. Se ele nascer nos 20 minutos certinho, eu vou ficar chocada. Mas 20 não, nos 40, é porque quando tiver 20 aí é uns 40 que deu, contando tudo. Eu acho. Agora, se reiniciou a selcagem dele, vamos ter que ficar aqui mais de meia hora. Isso não é muito legal, né, galera? E desculpa aí se o vídeo acabar sem final. Não sei se vai acabar sem final, mas espero que não tenha reiniciado a chocagem. E a gente tenha que ficar aqui por mais de 20 minutos. Aí tá brabo, né, Green? Ai, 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 galera. Ó, 19 minutos, hein? Que deu esse vídeo? Se o vídeo encerrar antes do Green nascer, eu deleto o vídeo. Regravo o vídeo, né? Vai lá. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O Green, não.
nasceu. Ou a Green não nasceu, não sei. Blue, dá um jeito esse seu fio. Blue, cadê o ovo? Blue? Você empurrou o ovo, Blue? Não, Blue. Blue. Não, Blue. Ali, seu filhote, Blue. Você não quer que ele morra sufocado que nem a Green, né? É, galera, eu acho que reiniciou a chocagem, hein? Deu ruim. Voa, menino. É. Aqui. Tem que abrir espaço aqui, né? Pro green ou pra green. Acho que vai ser o green. Não é ser sufocado, né? Não sufocar. Igual aconteceu com a mãe. Mas é, galera, eu tenho quase certeza que reiniciou a chocagem. Espero muito que o vídeo dê, né? Eu tô assim, eu pauso, não pauso, eu pauso, não pauso. Tô só na espera aqui. Na verdade, gente, eu vou ter que apelar, eu vou ter que excluir o vídeo anterior. Que era um vídeo assim de guerra de naves piratas. Eu acho que não é tão interessante quanto um vídeo do Green nascendo, né? Então, vamos excluir isso. Esse vídeo aí. Desinstalei o YouTube Studio, desinstalei o TKO, mas não se preocupe que eu vou instalar de novo esses dois aplicativos, porque eles são muito importantes. E eu também excluí o vídeo que era pra ter saído. Né, esses que era pra ter saído ontem, assim, não ontem, relacionado quer dizer, era o vídeo pra ter saído hoje, né? Mas eu vou postar esse vídeo aqui amanhã, então vocês entenderam mais ou menos, né? Bom, a gente ganhou mais uns minutinhos aí e realmente tenho quase certeza que reiniciou a chocagem. Será que eu saí do jogo? Mas é melhor do que ele já ter nascido, né? Então, vou esperar aí o Green nascer. Ai, que chuva chata, viu? Vamos lá, Green nasce. Tô muito ansiosa pelo seu nascimento. Tá bom. Foram só 24 minutos. O tempo tá passando mais devagar. Não faça isso, tempo. Passe mais rápido.
Eu sei que foi a Green que botou o ovo, ou seja, ela que é a fêmea. Porque ela ficou precisando do lago, que esse aqui era um lago. Era, mas eu sei que é ele. E aí ela botou o ovo dentro do lago, gente. Gravamos um vídeo assim para os suculentos, então embora. Vou fazer em cima de novo. Vou botar pra cima. Tá muito bonitinho. Tem que picar mais, tá vendo? Assim, picar miudinho, melhor. Olha, deixa eu ver se sobrou algum vasinho. Tá muito bom. Copinho. Tem a vasilha rosa? Não, tô vendo a opção. Ai, eu gostei mais pra vasilha rosa, só que ela é menorzinha, né? Tá, mas aí é só olhar a raiz. É, olha a raiz. Olha a raiz. Se a raiz estiver muito assim, apertadinha, muito colada no copo, pode pôr no vermelho mesmo, que de qualquer jeito fica bonito. E esse aqui não vai cair não, que quebra. Ai, ai, ai. Mas na própria planta não pode cair direito. Não, tô falando vaso. A planta não vai cair de jeito nenhum. Então. Mas se cair o vaso, cai a planta junto. Então. Aperta o vasinho. Ui. A gente volta pra soltar ele. Porque ele já deve estar solto, não deve estar muito preso, não. Sabe o nome desse menino aí, desse. Não sei, esse menino, esse menino. Quem? Desse negocinho aqui, sabe o nome dele.
Da suculenta? Uhum. Uai, eu não sei não, esse daqui é mais bonitinho. Aí agora, o que eu faço? Deixa eu ver. Tá bem solto? Aê. A resinha dele tá boa. Tá? Tá. Ó. Oh. Agora nós separa o mudinho pra esparramar ali. Tá doente? Tá não. Tá dando um monte de brotinho. Então, já pode separar. Que engraçado. Deixa eu ver. Esses aqui é bom em vasinho comprido. Acho as mais bonitinhas em vasinho comprido. Ó, pode pôr todo assim ou pode separar as mudas. Uai. Ó, aqui também tem duas plantas, tá vendo? Tá, então. É essa aqui, acho que essa aqui é a muda dessa. Mas acho que pode deixar assim. Ficou pequeno aqui. Ó, a raiz tá lá embaixo. Tem que esparramar. A raiz vai esparramar. Só que rosinha foi o que eu mais gostei. Deixa eu ver. Nossa, o tamanho. Tá quase, tá quase, tá quase. Esse aqui, a hora que ele pegar a mesa e crescer, eu vou ter que mudar. Né, mas vê se muda pra um vaso marrom, porque combinou demais. Tá bom, se ele crescer, nós vamos ter que mudar, porque eu não tenho outro vasinho. Mas esse aqui com tema de oceano ficou muito bonito. Tipo, não tem como dizer que o suculento é feio. Pelo menos, na minha opinião, não. Elas são muito bonitinhas. Aqui, ó, brotinho. Cadê? Tem mais brotinho. Tem brotinho esse aqui. Tá vendo a folhinha? Tá brotando da folhinha. Tem uma folhinha que ela tá meio machucada, tem o raiz da folha. Não, você ainda quer que se lascar a folha, nasce. Nasce. E tem uma folhinha que ela tá machucada, assim, tá machucadinha embaixo, tá saindo o raiz da folha, só que ela tá machucada. Legal, né? Cadê a folha com raiz? Tá na planta. A maioria faz assim. É lá no meu jogo. Nossa, Deus. Eu tô, gente, que é isso? Tá achando a menina do latim com a vaca? É. Mas é uma vaca mesmo. Só que é virtual. Com pedrinha. Ou senão, uma pedra. Olha que gracinha. Se colocar aquela areia branca bonitinha. Esse aqui eu quero fazer um tema tipo arco-íris. O que você acha? É, mas não vai cair, não faz que é estranho, gigantesco, não, cuidado, não. Porque nós não tá tendo... Não, biscuit. Peraí, nós não tá tendo biscuit. Não, vou fazer tipo mini arco-íris. Fica muito cheio os vasos. Eu vou fazer mini arco-írisinhos assim, bem petitinhos. O que você acha? Esse aqui, pessoal, eu vou acabar largando essa semente aqui. Semente? É a semente. Ah, tá, sei. Nossa, aquela árvore é muito bonita. Ai, esses pirulitinhos aqui é muito Nossa, fofo. Mas o substrato assim ficou muito baixo. Esses pirulitinhos é muito fofo. Você põe na minha? Na minha que é essa daqui, ó. Que pirulito, não? Esses pirulitinhos aqui, assim. Esses
que eu combino. Tem que pôr. Tem que pôr um trem embaixo, né? Esse aqui tá sem o palito. Aí coloca areia branca, coloca várias mini arcorizinhas, fica muito fofo. Se eu soubesse, podia pôr terra vermelha aqui no lado da terra vermelha antes de plantar. Igual a garcinha de sapo. Tem que espirrar a vitamina. Isso já tem raiz. Ai, cadê a folhinha? Ah, tem folhinha aí? Eu sempre tiro umas duas embaixo, né? Pra replantar e pra brotar, né? Porque se brotar, não é ganho, né? Olha que gracinha desse brotinho aqui. Olha só, ele tá bem pequitinho. Tá vendo? Na folhinha lá na planta. Uhum. Esse brotinho aqui ainda tá bem grandinho, né? Um bebezinho bem grande. Tá, já apareceu uma adulta, né? Essa suga eu tô achando estranha, parece que ela tá diminuindo as folhas. Hum? Real. Parece mesmo. Olha aqui, ela tá roxa. Aqui embaixo da folha ela tá roxa, ela não tá vermelha. Aqui ela tá vermelha, aqui ela tá roxa. Pera aí, cuidado se você solta. Aqui ela tá roxa. Não, isso aqui ela tá tomando muito sol. Ali também tá roxo. Porque mudou o clima também, né, Manuísa? É, tá bem mais quente. Não, porque ela tava na estufa, né? Ah, tá. Até hoje ela não se recuperou da estufa? Não é que ela não recuperou. A sua de baixo, tá vendo? Parece que tá estragando e tá nascendo folha nova. O bebê dela aí tá lindo. Bebê. Entendeu? Tá tudo bem, mas eu acho, assim, que é por causa de mudar o clima. Ela deve ter sentido um pouco. Você viu a folhinha do bebê? Já tá encurvando. Assim, da mudinha. Vai dançar mais uns 3 minutinhos. Tem que... Ah, já molhou. Ele ficou muito bonitinho. Pronto? Tudo pronto? Parece. Nossa, essa garrafinha aqui é muito bonitinha. Ainda não é mais bonita. Eu vou subir. Ah, essa outra sua tá lá, que é a verde que você comprou. Podia ter levado pra escola pra beber água. Não leva, não tá levando nada. Levar a suculenta pra escola pra ela beber água? Não, Luiz, garrafinha. Ah, tá. Minha rosa você não quer levar. Não é que eu não queira levar, porque ela fica vazando. Então, mas tem outra lá. Mas eu vou subir, ok? Viu, Luiz? Eu tô indo também pra um pouco não. Ai, galera. Temos aqui um pequeno diálogo meio de cultura, mas não. A gente não tá numa coisa de cultura, né? Eu gostei de coleção de suculenta, né? Aí eu comprei uma hoje. E aí a gente tá replantando ela. Mas enfim, ó. Nossa, falta mais ou menos. Falta menos de um minuto pra nascer, gente. Ai, que bom que eu vou conseguir ver aqui com vocês. Olha só. Eu acho que não passa de 40 minutos. Não pode, né? Não pode passar de 40 minutos, gente. Se não nascer, vou ficar muito chateada. Se não nascer nesses 40 minutos, eu vou seguir a dica ali do inscrito e vou bater no ovo. Assim, se passar esses 40 minutos, sim, sabe? Aí. Deu 40 minutos, esse ovo não nasceu. Ah, rapaz, esse que demorava...
Tá, não dá pra bater. Não dá pra... Não tá nascendo, galera. Por que que não tá nascendo? Me diz. Me diz. Por que que você não tá nascendo? Eu tô há mais de uma hora esperando você nascer. Assim, juntando os dois vídeos, eu tô há mais de uma hora esperando o Green nascer. E o Green não... Green. Lá na página dizia que demorava de 20 a 40 minutos pra você chocar. Eu deu 40 minutos. Se o vídeo acabar sem você chocar, eu vou postar do mesmo jeito. Por quê? Porque a culpa tá sendo sua, Green. Green, você não tá nascendo. Nasce, Green. Já deu 41 minutos e o Green não nasceu. Será que confundiu 40 minutos com 40 horas? Porque não é possível. O Green não tá nascendo. Tudo bem, ele tá sem a mãe pra chocar, mas não precisa disso. Não precisa. Deixa eu até tirar essa chuva irritante aqui, mas... Green, por favor, nasce, Green. Não é possível. Tá mais de uma hora aqui. Não, Green. Green, não faz isso comigo. Green, nasce, Green. Oxi. Vou fazer você ficar. Vai que você tem alguma coisa a ver com o Green não tá nascendo. Porque ele não tá nascendo. Eu sei. Tá difícil sem a Green, mas... O Green deveria nascer. Ai, desculpa. O Green deveria nascer. Vai, Green. Aí eu vou dar um passeio aqui com o Blue. Pra ver se eu relaxo um pouco, né? Porque com essa história aí do Green não tá nascendo, tá complicado. Melhor aqui. Ai, pouco. Será que o Green tá nascendo? Vamos sobrevoar o Green. Pousou. Aí, o Green ainda tá no ovo. Ai. O Green tá complicado. Eu vou subir pra cima das nuvens. Peraí, deixa eu marcar esse spawn point ali. Pera. Só pra... Caso eu precise, né? Né, Green? Teimoso. Por que você não tá nascendo, teimoso? Excluí o vídeo da guerra de navios com meu irmão. Por conta sua, Green, né? Aí você vem e faz uma coisa dessas. Se não nascer, Green, vou ficar tão... Sim, eu custei fazer os seus pais botarem o ovo. Aí você vai, aí, sei lá, e não nasce. Aí, já perdi o lugar, já. Calma, vamos voltar lá no Green. A gente pode não ver ele nascer, mas eu quero que ele nasça, de qualquer jeito. Green, vai. Gente, o Green não quer nascer. O Green tá rebelde, ele não quer nascer. Olha isso, gente. Ai, vai pra cima, doido. Você não é aquático, voa. Eu tô olhando pra cima, voa. Ai. Voa! Às vezes buga.
Às vezes ele não voa, mas uma hora vai. Ou às vezes é porque ele tá na água, né? É, ele é porque ele tava na água. Green, você nasceu? Ah, aqui outra parte do rio, ó. Que eu tinha secado. Vou terminar de secar ele, né? A vaca. Ataca a vaca. Vamos ver se ele vai pôr fogo aqui no green. Vamos ver se ele nasce. Vai que, né? Será que tem que ser tipo. É. O Arcade Fire? Que a gente tem que colocar fogo? Me diz. Me diz. Não. Ai, não adianta de nada. Que pena. Que pena, que pena, que pena.